claro, mesma coisa não arrumei lá dentro lá. Hã? Não arrumei nem o driver lá dentro. Você deu trabalho. Nossa, fala pra você. Teve dia que eu acordei, era 1h30. Parei a madrugada e não dormi mais. Quando? Não, esse dia atrás, hein? Também você fala o negócio tá funcionando. Fala, vamos pegar, para de